sabe? Tudo isso quer dizer somente uma coisa, Chaves. Que eu vou morrer. Sim, porque o amor... Ai, o amor é o laço que une os seres entre si. É a chama que os funde no crisol da vida. Guarujá, sol, a vida, o ar. Bem o que lhe digo, a felicidade é ter Jesus.